aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Fernando aqui mais uma vez enchendo um pouquinho o seu saco, te cobrando mais um pouquinho de estudo, te cobrando para se inscrever no canal, deixar o seu gostinho aí para dar uma moral. Vocês estão bem? Eu espero que sim, desejo que sim. Tô bem feliz aí com os resultados de vocês, tá bom? Aliás, se você quiser, se você, né, até faça um desafio, se puder, manda um áudio no meu e-mail aí para eu poder ver como é que tá a tua evolução, tá bom? Para ver, a gente poder começar a se conhecer melhor, você que não está no nosso grupo de estudo aí, né? É bom a gente saber até que ponto a gente está caminhando, se a gente está falando uma mesma língua, se a gente está falando coisa que não tem nada a ver, né? É importante a gente saber, né? Então, se você puder dar o teu feedback para mim aí, é importante, né? Não vou mandar propaganda, não vou mandar, não vou vender nada, é só para receber mesmo um áudio, entende? O e-mail é meu aí, pessoal, não tenha medo, né? Vá na confiança que é mais pra gente poder ficar tranquilo que a coisa tá rolando, né? Que o pessoal tá entendendo, que o pessoal tá estudando, né? E não se preocupe em catar milho, que a gente sempre começa assim. Qualquer coisa é do começo é sempre assim. É na dificuldade, mas é na perseverança. Tem que conseguir, tem que insistir, porque se é isso que você quer fazer, vai fundo, né? Se aprofunda. Né, se integra e se entrega, né? Isso que a gente sempre fala. Pessoal, hoje a gente vai fazer então o quarto hino do Hinário de Cura, hino às estrelas, o nosso querido mestre Ineu, né? Deus o tenha, um maravilhoso de um lugar que esse homem aí, né? Ele é um cara especialíssimo. Hoje eu não vou usar palheta porque senão eu vou ficar fazendo muito barulho, né? Senão vocês não vão nem conseguir ouvir direito ali. E hoje, pessoal, esse hino, ele é bem simples. Ele também nos acordes dele a gente vai fazer ele no tom de lá, tá bom? Lá maior, que você já conhece, lá é lá, né? Lá maior é lá. Quando a gente fala menor, é porque são menores. A dominante a gente chama lá, porque lá é lá, dó é dó, não é dó maior. Dó maior, dó é dó, né? Já é maior, não precisa nem falar. Agora você quer dar uma outra nomenclatura, dó com sétima, né? Dó com sexta. Né, dó com baixo, não sei quanto, como quinta aumentada. Aí você vai aprofundando, né? Então hoje, pessoal, vamos fazer ele em lá, tá bom? Essa sequência de acordes ela é bem tranquila, você vai ver na descrição aí. E ela praticamente é lá e mi nas três primeiras linhas. Na quarta linha a gente joga um lá 7 e um ré para finalizar a frase. Você viu? Ele termina. A avenida aqui fora tá uma beleza, um barulho miserável. Mas vamos lá, porque o estudo precisa continuar. Primeira linha, começamos com lá no acorde mi, tá? O mi normal, mi maior, né? É o mi é mi maior. E o lá normal também, pra gente finalizar a primeira frase. A segunda, nós vamos continuar no lá e vamos terminar no mi. Fica ligado e anota no teu hinário o ponto de troca do acorde, tá bom? Eu sempre falei disso pra gente não se perder. É porque eles estão ali, querido, né? E no caso da segunda e terceira linha, ele já continua, né? No caso, ele já começa aqui na primeira para a segunda, já continuando lá, né? E na terceira linha, ele realmente sai do mi e vai pro lá. Então presta atenção na troca do acorde, beleza? Vamos lá. Esse hino é 4-4 ou 4-1, né? Ele repete as quatro linhas, ele é uma estrofe só, não é 2-2. Então ele é 4-1 direto, tá bom? Vamos repetir. Então nós vamos passar a sequência inteira, porque saber que é bem tranquilo. Repara o troco do acorde, tá bom? As estrelas já chegam. Simples, né? É uma questão só de você realmente marcar o ponto do acorde onde ele troca, porque é lá em mi até o final, né? É lá em mi até a quarta linha praticamente. E continuando a quarta linha no lá, né? A gente termina no lá 7, que é uma resolução pro próprio ré. Tá bom?
gente já vem trabalhando essa questão. São, vai, quatro notas, bem simples, né? Aí eu vou dizer para vocês uma coisa. Aí eu tenho um PDF aqui que na última linha, na segunda, na verdade, ele fala para você fazer um Fá sustenido menor, que é isso aqui, um Mi com sétima e um Lá final. Você a cantar, na verdade, com acorde, né? Aqui eu vou fazer, aqui eu estou mostrando para você como é que você faz uma base mesmo, né? Eu não quero que você cante com acorde, eu quero que você faça a base para quem está tocando, né? Ó. Para dizer o nome seu. Você vê como é que a coisa ela flui melhor, né? Você vê que ela no simples, cara, é no simples. Não adianta eu querer para cada linha enfiar um acorde, querer enfiar um negócio ali que não. Sabe? Fica estranho, cara. Fica bem estranho, né? Então você quer às vezes seguir o pé da letra, é mais fácil você aprender o 3, o 5, 3, 5, 1. Enfim, cara. Tentar entrar com outra nota que vai completar de uma outra maneira mais bonita, né? Que quando a gente fala de acordes, a gente fala de harmonia. É, a harmonia é isso aqui, né, ó. É a harmonia do negócio, né? É isso, para isso que serve o acorde, né? E o dedilhado é para isso, para você poder trabalhar no meio, né? Aqui, ó. A gente vai trabalhar com muito sustenido. Né? Para você trabalhar, fazer as notinhas e tentar misturar tudo isso. Por isso que eu te ensino a entender os acordes e entender o cantar do hino, para você, no seu contexto, conseguir misturar um pouquinho disso, um pouquinho daquilo, né? E não ficar só aqui, ó. Né? Porque às vezes você fica muito tempo numa notinha só em alguns hinos, né? Então, em vez de você ficar só naquela notinha, acha o acorde. Vai atrás, né? É importante isso. Mas que seja um acorde, não que seja dessa nota específica. Que nota que é essa? É um Mi. Tá, mas o que que a gente tem de opções para esse Mi, para esse Fá, para esse Sol, né? O que que a gente tem dentro do nosso campo harmônico? Do campo harmônico da própria nota, da sequência de notas, e da nota das notas da sequência do hino. Né? Eu sei que dali de um lá eu vou para um Mi, do Mi eu vou voltar para um Lá. O que que eu posso encaixar aí? Ou eu não posso encaixar nada? A gente tem que ter essa noção quando a gente for montar a nossa, o raciocínio em relação aos hinos. Né? Então é importante a gente ver um PDF, acha uma nota diferente, a gente sabe que ela não é dali, ela não encaixa naquele lugar ali, mas ela está lá. Quando você vai tentar entender isso, ele te remete a justamente esse raciocínio, né, de você, não, tá cantando, né, porque um Fá menor sustenido, depois um Mi com sétima e um Lá finalizando a frase, ele tá cantando. Para dizer pra você, né, tá cantando. Eu também tô cantando. Para dizer nomes, né, também estamos cantando, só que de uma outra maneira, né, tô fazendo aqui uma base, para alguém vir e tocar junto, né. Tá bom? Então sempre revisem, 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 estudem o que for mais apropriado, né, dentro dessa nossa condição. O hino te dá a condição de ir até certo ponto. Posso usar certas notas, porque ele é isso. Ele sai daqui e vai para lá. Acabou. Ah, o campo harmônico. Não, o campo harmônico é do hino. O hino é em lá, ele tem essas notas. O que que você pode usar dentro disso aqui, né? O que que ele permite, tá? Então fica a dica de hoje aí. Beleza, pessoal? Então, os acordes são bem tranquilos, né? São bem, bem suave, bem tranquilo, só muda na última linha, tá? E vamos falar do cantar desse hino, então. Vamos começar pela primeira linha, porque eu tenho na primeira. Eu tenho uma igualdade na segunda e na quarta. Elas são bem parecidas, tá bom? Então, vamos começar pela primeira. Vamos começar pelo Dó sustenido.
Mi, Lá solto. Dó sustenido. Dó, mi, lá, lá, dó, mi, lá. Tá bom? Mais uma vez, você vai ver que tem notas com asterisco, são o mizinho. É o mizinho que tá lá, é um E com asterisco. Tá bom? Então ficou. Aí vem um lazinho aqui embaixo, que é embaixo do mi, aqui é o lazinho, né? Então olha lá com asterisco ali, ó. Aqui, Lá, Sol sustenido, Fá sustenido, Mi, Dó sustenido, voltamos pro Mi, né? Para dizer o nome ser, né? Terceira linha, continuamos no Mi, Sou eu, desculpa, é Mi, Lá, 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 Dó. E a quarta linha é bem parecida com a segunda. O que trocou? Trocou a última nota. Em vez do Mi, a gente usou o Ré. Aqui, ó. Sustenido nesse hino, começando mesmo com o Dó sustenido, né? A gente tem o Fá, temos o Sol, né? Eu vou tocar uma vez para vocês aqui, pra vocês darem uma olhada. Dedilhado tranquilo, os acordes tranquilos, tá bom? Só que ele tem meio sustenidozinho, porque o Lá ele trabalha realmente aqui mais pro meio, né? Ele trabalha mais pra quarta casa. Quando a gente canta muito em Lá assim, quando esses hinos estão mais em Lá, eles têm mais esses sustenidos para trabalhar esse campo harmônico dele também, né? Então a gente tem que prestar atenção nisso, né? Temos que entender a relação das notas em relação ao hino que a gente tem, né? De onde elas vêm, de que formação de harmonia. Então, pessoal, fica a dica de hoje do nosso hino, tá bom? Nosso quarto estudo do nosso trabalho de cura. E eu espero que vocês tenham ficado comigo até agora no vídeo, tá bom? Espero, obrigado pela paciência. E vamos seguindo, beleza? Se você não é inscrito no canal, por favor, deixa seu gostinha, se inscreve aí, vamos continuar o nosso estudo, tá bom? Que tem bastante coisa pela frente aí, pelo menos é o projeto, né? Então vamos seguindo, beleza? Forte abraço a todos aí, gente. Valeu!